Gol G4 2009. Esse carro aqui tá com um barulho na direção, um rangido na direção. Aí foi retirada a caixa de direção fora. Aí a gente verificou que a caixa estava seca, quase não tinha graxa aqui na cremalheira. Que a cremalheira aqui vai ser lubrificada, lubrificada a carcaça toda. Quando fazia o giro ele rangia porque estava seca, não tinha graxa. A coifazinha, o contra-poeira rasgado, a gente vai substituir, colocar um novo. Já foi verificado bucha, tá boa, as buchas, tucho, só sem graxa mesmo. O problema é porque tava faltando graxa.